E mais um combate sensacional começa aqui. Irineu versus Douglas. Quem será que vai levar a melhor nesse torneio, meu querido? Irineu, você não sabe nem eu. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Round 1. E comecem a degladiar. A primeira investida de Douglas. Tenta um gancho, Irineu defende. Douglas acerta um chore. Irineu tenta um ataque das corujas, mas Douglas revida com combo. Olha aí, mais uma boa execução de chore. Irineu ficou desnorteado. Tenta carregar um rato, mas Douglas está esperto. Ainda não consegue. Olha aí, cara, olha aí. Olha, não consegue, né? Não consegue. Douglas está concentrado e finaliza Irineu. Não é o Douglas. Vamos pro round 2, vamos embora. Irineu consegue acertar uma na boca, mas Douglas acerta mais um chore. Irineu tenta em uma estratégia de repetição. Consegue acertar um rado. Olha o chore do Irineu. Irineu tenta trancar Douglas na parede, mas o mesmo... Olha o critical! Douglas consegue bloquear a investida de Irineu. Os dois perderam a razão agora. Douglas pune Irineu com uma rasteira. Douglas analisa as possibilidades, tenta um combo e consegue acertar uma na boca de Irineu. Irineu perde o controle, está com o psicológico quebrado. Irineu acessa sobre trigger, Douglas tenta investida. Irineu tenta um parry, mas fica no vácuo. Douglas consegue um parry e lança essa critical nos beiços! Irineu tenta desconcertar Douglas, lança mais um rado! Parry! E Douglas consegue a vitória em cima de Irineu. Meu querido, esse é o Douglas. Você não é o Douglas. Douglas. E esse foi mais um combate sensacional aqui no mundo da Street Fighter. Não percam os próximos, hein?